Canta. Parabéns Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Aí, aniversariante aqui. E Luquinha! É big. É hora, é hora, é hora. Ha-ti-bum! Bum, Lucas, é só pra ver, Lucas. Com quem será? Alarma vaga! Com quem será que o Espera que Luquinha? vai acender. É. Vai acender de novo, Vai peraí. pagar. Fica mais perto, não parece nada. Olha lá. Não vai Acabou. acender. Essa velhinha de 8 anos não acende duas vezes. E ela tem brilho. Ela tem um brilhinho, né? Aí, gostou, Luquinha? Eu vou acender outra luz. Pagou mesmo, né? Quer acender de novo? Eu vou acender. Cadê o fósforo? Nossa. Toma, acendi pra ele. Essa vela não acende. Ela é cara e não acende, né? Parabéns Olha lá. pra você, Ê! muita felicidade. Luquinha, você é bonito. Eu quero Aê! comprar também. Tá, acende uma pra ele. Acende uma pra ele assoprar. Olha, tem bola, tem tudo no aniversário. Vai, querido, vai lá. Ei, Davi! Davi! Ah, tem que cantar pra ele soprar. Então bota pra ele. Vai, xixi pra mamãe. Isso aqui é aniversariante, 8 aninhos, né, filho? Tô com duas bolas pra Sim. Que roupa bonita que você botou. É de plaquinha. 1987. Ih, quase que acertou a placa que eu tenho lá na cozinha, né? Esse número não. Sim, Lucas, para tirar a foto ali, a última ali para a mamãe. A vovó pediu para enviar uma foto com o gato. Depois você tira. Com gato. Então pega. Senta com ele ali para tirar foto. Segura, hein? Olha aí pro papai. Sim. Parabéns Olha para a mamãe. Papai até Se esquece. dorme, não. Fecha a boca. Isso. Ih, segura ele para ele te arranhar. Dá um sorriso. Fala assim, eu estou feliz. Eu estou feliz. Que isso, Davi? Arranhou? Não. Não. O que é que você quer comer primeiro, Lucas? Vamos cortar o bolo. Pra quem que você vai dar o primeiro pedaço? Pra você, né? Pro barrigão, né? E o Davi? Davi tá feliz? Vai comer também? Então senta aí. Um irmão vai dar o primeiro pedaço pro outro, né? Vem cá, Geguel. Ô, Geguel, ô, Geguel. Ah. Você não gosta, não? Então tá bom. Ninguém é obrigado a comer o que não gosta, né? Aqui nós estamos com os Darth Vader da vida. Nós temos o Darth Vader preto, o Darth Vader branco, né? E o Darth Vader vermelho ali. Ele é muito bonito. Opa! O que você está fazendo com ele? Não chora não, gostosão do pai. É o jeito que você queria? É o seu sonho sendo realizado? É, que bonitão. Tua mãe te ligou ou você ligou pra ela? Ela te ligou. Então dá um sorriso. Cantar parabéns. Dá um sorriso aqui pra mim. Olha um sorriso. Um sorriso. Toma. Pra mim, só sorriso. Então sorriso. Oito aninhos, né? Quem diz? Eu sou coelhinho na Páscoa. Quem diria que você ia ter 8 aninhos? Fala pra mim. Eu pensei que era semana que vem. Semana que vem. É, gente, com essa isolamento social, as famílias se unem para fazer o aniversário de seus príncipes, né? Esse aqui é o Luiz Lucas Júnior Schumacher Muniz, que está em casa, né? Hoje ele tá bonitão, narizão. E o beijo do pai? O beijo, aquele beijo que o papai ama. Ah, ele tá nem tirando me beijando. Deixa eu dar um beijo pra você.
Que lindo. Cadê meu bolo? Vou botar. Ui, ela vai botar de novo. Não é porque eu achei. Um pouquinho só, pedacinho. Pedacinho, vou guardar esse momento pra mim, tá, Luquinha? Bolinho, né? Olha aqui, tem brigadeiro, Lucas. Você viu o brigadeiro? Quem pegou, mordeu e botou ali, ó. Quem foi? Quem foi? Foi quem? Foi Gegel? Gegel. Ali, ó. Darth Vader veio no aniversário dele. Tom, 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 tom. Como é que é a música do Guerra das Estrelas? Tom, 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 tom. Não é esse não, né? Qual é a música desse que eles vão na Guerra das Estrelas? Depois nós vamos ver esse filme. Você vai querer ver? Uhum. Com o papai? Que legal, olha, olha os balões. Nossa, esse bolo tá melhor do que o dos outros, hein? É. Gente, a gente tem uma confeitaria em casa. Muito gostoso mesmo. Tem massa de pandeló? É. Aquela massa de pasta é ruim, né? É, essa massa aqui é melhor, levinha, né? É, aquela é pesada. Essa massa é melhor que aquela que você tava fazendo, não é? Uhum. É pro filho amado, né? Ele merece, né? Um dia que a gente viu ele nascer, lembra? Lá no Hospital São Lucas. Tá com meu nome registrado. É, está seu nome. O Lucas nasceu no São Lucas. É, olha pra mim, fala alguma coisa. O que você achou disso? Bom. Muito legal, né? Ele é friburguense. Quer mais um? Ele é carioca, ele é carioca, né? Mas cuidado. É o tanto de balão que tem comido. Aqui, Davi. Legal, e você, Davi? Vai lá comer um negocinho. Experimenta, olha igual. Esse aqui é o chocolate branco, ó. Vê se não é gostoso. Por que você fala que não gosta? Já vai, filho? Uhum, vou brincar com as bolas. Se despede do pessoal, então. Tipo assim, meu aniversário foi maneiro, né? Fiquei preso em casa, não consertei minha bicicleta, mas papai prometeu que sábado vai consertar, né? Aquele pneuzão, né? Sim. Nós vamos dar uma volta no bairro, quebrar a quarentena? Eu e você sozinho, 7 da manhã eu vou te acordar, tá? Pode ser? Sim. Ah, então tá bom, você é um menino lindo, né? Gegelzão, Davizão, todo mundo brincando aqui. Ainda bem, né, amor, que eles têm 3 irmãos, né? Tem gente, tadinho, fazendo aniversário sozinho nessa quarentena. Aí ele tem 3 irmãos, irmãos legítimos, que moram com ele. 2 irmãos, né? E a quarentena pode ser, assim, maravilhosa. Ele pediu marshmallow, a gente conseguiu comprar, né, marshmallow. O nome disso é marshmallow? É. Marshmallow, ele pediu brigadeiros. Isso aqui é de... Brigadeiro branco? É. Esse é o brigadeiro branco. E você tá botando agora na minha cabeça. Eu tô vendo muito chato. Oito, vai ver oito. Tá chegando tudo azul. É tudo azul, todo mundo no. Qualquer com a lâmpada. E a camiseta também é de placa. Deixa eu ver qual o número. É 87.